Olá pessoal, sejam novamente bem-vindos aos Amigos do Sofá. É sexta-feira. Sofá! Yeah. Soei <laughs> a semana inteira, verdade. Bem-vindos, é maltinha. Mais uma sexta-feira. Eu definitivamente soei a semana inteira. Até porque teve calor. Uh, agora, uh, aqui também não teve, sei teve calor. É que... Aí teve calor. Aqui teve uh, uma temperatura que a malta consideraria em Portugal amena, não é verdade? Mas cerca de 26 graus. O problema é que 26 graus aqui... Uh, bate um bocadinho mais do que aí, uh, porque é mais abafado, não há aqui o mar para perto. Portanto, o, é uh, vulgo, o vulgo ditado popular, não é verdade? Soei as estupinhas uh, <laughs> e, portanto, ainda estou aqui um bocadinho assim, ainda estou aqui um bocadinho assim a, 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 a fazer, a ficar assim, estou assim, estou assim, luzidia, como uma porca-se um é <laughs> uh, é uh, é pronto, é e assim. Bem-vindos, mais uma semaninha malta, uh, mais uh, uma sefazada, uh, e vamos já de seguida entrar para as notícias, sem mais demoras, vamos lá ver o que é que se anda a passar. E embora não seja exatamente uma surpresa para os que seguem atentamente os desenvolvimentos do mundo do gaming, a FIFA e a Electronic Arts terminam oficialmente a sua relação que durava há mais de três décadas. Num comunicado da própria EA a 10 de maio, o CEO Andrew Wilson anunciou que o próximo título desta franquia, dedicado ao Desporto Rei, irá estrear com o seu novo nome EAFC. Por trás das razões do fim desta relação que já dura desde o tempo das consolas de 16 bits, estão alguns desentendimentos no que toca à exclusividade e custos de licenciamento. Em fevereiro de 2022, em comentários por parte do CEO da EA, uma das razões para o facto da fórmula ter-se mantido praticamente a mesma ao longo das décadas seria impedimentos por parte da FIFA, nomeadamente diferentes modos de jogo que a EA queria implementar com base no feedback da sua comunidade, bem como a introdução de marcas e patrocínios mais culturais e inclusivos, sem ser apenas os que contratualmente têm obrigações com a FIFA. No entanto, as boas notícias são que a EA já garantiu que os mais de 300 parceiros licenciados irão dar acesso a mais de 19 mil atletas e 700 equipas, bem como cerca de 100 estádios e 30 ligas do mundo inteiro, como a Premier League, La Liga, UEFA, Conman Ball, entre outras. Para o ano de 2022, poderemos esperar, como habitualmente ocorre no último trimestre do ano, a saída do último título da série com FIFA no nome, FIFA 23. E no rescaldo da batalha legal entre os dois gigantes do gaming e tecnologia, Fortnite está de volta ao iOS para iPhone e iPad. Não que finalmente a Apple tenha permitido a instalação da aplicação diretamente pela sua App Store, mas através do serviço Xbox Cloud Gaming. Mais uma vez, a Apple, a ser Apple, não permite a utilização da app Xcloud através da sua App Store, mas está disponível através do browser Safari. Em termos de jogabilidade, como seria de esperar, existe algum input lag, mas esta experiência irá variar dependendo da localização e velocidade da vossa conexão. Os controles podem ser através do vosso dispositivo móvel, com touch controls ou com um GamePad ligado por Bluetooth. Fortnite à parte, parece-nos que, face às políticas monopolistas pelas quais a Apple ficou conhecida nas suas quase 5 décadas de existência, estão a criar-se novos aliados com o intuito de fomentar uma maior acessibilidade ao gaming e assim torná-lo disponível para todos, sem exceção. E foi no passado dia 8 de maio que a Royal Verse, previamente conhecida como mi Hoyo, e criadora do conhecidíssimo ARPG Genshin Impact, anunciou uma forma bastante misteriosa a entrada de um novo título no seu catálogo chamado Zenless Zone Zero. E sendo misteriosa a palavra de ordem, o site dedicado a este jogo já está disponível e conta com um front-end interativo onde podemos ver alguns teasers deste novo desenvolvimento. Temos disponível uma TV em que podemos usar os seus botões para termos acesso a dois trailers que, sem qualquer contexto prévio, falam de um evento de proporções cataclísmicas atualmente a decorrer. A única pista que possamos ter sobre o que daí virá é que, em setembro de 2021, a Royal Verse anunciava a sua expansão para a América do Norte com a abertura de um estúdio de development em Montreal. Foram também avistados várias posições de emprego abertas para desenvolvimento de, e passamos a citar, a brand new AAA Open World Action Adventure featuring shooting-based gameplay with a living, breathing paranormal world. Nos amigos do SEFA, com as nossas décadas de experiência em análise de conteúdos do mundo do gaming, resta-nos suspeitar que este novo título muito provavelmente vai ser um crossover entre o Doom e o GTA. Tava a brincar, ok? E a Bethesda confirmou a 12 de maio que Starfield e Redfall infelizmente não irão ser lançados em novembro e setembro de 2022, respectivamente. A data de lançamento de Starfield, que marcaria um dia muito importante para o developer do grupo Microsoft, estaria marcada para 11 de novembro de 2022, exatamente a mesma data de lançamento de Skyrim há 11 anos atrás. Embora não tenham sido avançadas com quaisquer razões pelos atrasos no caso específico de Starfield, a escassa disponibilidade de trailers e o facto de não haver ainda um vídeo de gameplay oficial leva-nos a acreditar que muito possivelmente este jogo não estará sequer perto de estar completo. Em relação a Redfall e, de, em aspas, à parte de algumas imagens que terão sido expostas online e do que foi mostrado no Xbox Show durante a E3 de 2021, nada mais saiu oficialmente sobre este título. É certo que toda a indústria do gaming e a Microsoft, não sendo exceção, procuram que lançamentos de developers com longos anos de história e franquias estabelecidas no mercado não sejam todos semelhantes ao que aconteceu a Cyberpunk 2077. E portanto, segundo a Bethesda, as novas datas previstas para o lançamento são agora a primeira metade de 2023. E na vanguarda da evolução do gaming e do crescente mercado digital versus físico, a Microsoft apresenta agora uma patente que permitirá reconhecer um jogo físico e utilizá-lo digitalmente nas suas consolas. Embora não haja qualquer informação de como a Microsoft pretende disponibilizar este serviço, a base desta patente assenta no facto de que se possa usar um leitor de discos externo, possivelmente o de uma consola na sua versão mídia física, e assim haver a possibilidade de converter essa licença para digital. Esta patente poderá vir a resolver um problema que surgiu a quando da introdução das versões Digital Only na nova geração de consolas, que é o facto de quem possui versões físicas dos seus jogos ter que readquirir os mesmos para comprar uma versão digital. Ainda que não se saiba exatamente como esta patente será implementada, são sem dúvida boas notícias no que toca à flexibilidade na compra de videojogos, não estando assim limitado a uma cópia somente física ou somente digital. Ora, pois é, notíciazinha da boa. Uh, notícias interessantes esta semana. Não foi, não foi talvez não tão boa como a semana passada. E não entregámos prémios esta momento. semana. E é verdade, é verdade. Mas, uh, uh, mas noticias das boas, ali umas coisas surpreendentes. Uh, de qualquer forma chegou agora a altura de um, amofarmos aqui a coisa a é verdade amofarms a fazer feito, let's look at the trail and e falei-te again não é? <laughs> depois falei uh, e, e vou e vou começar eu e vou começar eu com com uma história deste fim de semana não é verdade story time agora hum. uh, em que um, como a gente tinha falado if child permitting, não é como vês já arrumei mais ou menos aqui a, as coisas <laughs> aqui atrás a semana passada Uh, agora tenho outras. <laughs> entretanto meti mais caixas ali e estou a tratar de outras coisas. Uh, mas, um, depois de, de ter colocado a criança na cama, não é verdade? Estava a fazer aquelas minhas viagens míticas pelo YouTube um, com a ajuda de substâncias ilícitas, não é verdade? Uh, e, uh, epá, e encontrei um jogo que eu juro-te que se não tem sido aquele estímulo visual, eu acho que nunca mais me lembrava que tinha jogado aquilo. Uh, e de que é que eu vou falar? Vou falar de Disc de 1990 para o Amiga. Isto foi desenvolvido e publicado pela Loriciel S.A., uh, um developer francês. Se não estou em erro, Isso era muito peculiar Ora, esse jogo. Pá. É, é, é interessante, é interessante. É. E eu, eu gostei muito. E, e, mas já vou falar porque Ele tem, ele tem muitos pontos fortes. Um, o o disco era um action arcade que traz às memórias aquelas partidas do Light Disc, ou Identity Disc, como lhe queiram chamar, um, do clássico 1982, o Tron. Deves ter visto, não é? Uh, com um, um, um muito novinho Jeff Bridges, na é verdade. Um, o nosso personagem vai estar em cima de oito plataformas, aquilo são oito retângulos, digamos assim, e à medida que os, dis os discos vão atingindo as paredes por trás de nós, essas plataformas irão desaparecer e quando não houver mais plataformas caímos num abismo, perdendo assim o combate. Temos ali dois modos, o One o Two Player, respectivamente. No modo Single Player vamos ter a escolha oito personagens diferentes. Uh, que eu honestamente não encontrei diferença em nenhuma neles, um, além da estética, claro. Uh, e depois temos ali quatro modos de, de jogo distintos dentro deste One Player Mode. Temos o Training, que é fundamental para quem nunca jogou este jogo, e se nos dias de hoje o Training um, não o fazer não é grave porque vamos ter dicas pelo caminho e tudo mais. Nestes jogos mais antigos e particularmente neste, vão ter imensas dificuldades em conseguir vencer sequer algum adversário, se não fizerem o training deste jogo. Portanto, se decidirem jogar, já sabem. Importante. Temos o Challenge, onde podemos escolher um personagem específico controlado pelo computador e jogar contra ele. Nada de novo aqui. Depois temos o Tournament, onde jogamos um torneio completo de 8 partidas contra cada um dos adversários. As partidas duram 2 minutos e meio e perdemos se fomos derrotados uma vez. Ou uh, uma única vez neste caso. O Championship é semelhante ao anterior, mas as partidas duram apenas dois minutos. E depois temos ali já o modo 2-player, que, como já é habitual, para defrontar os nossos amigos no sofá não é verdade? Como diz o nome. Uh, daqueles jogos que eu acho que têm um gameplay incrível, as mecânicas são excelentes ainda para os dias de hoje, e os gráficos e animações são simplesmente soberbos. Uh, e como não poderia deixar de falar da banda sonora. Efeito. Tantos efeitos sonoros a música, especialmente a intro no Amiga, é simplesmente fantástica. A intro era uh... uma coisa épica, meu. <risos> Desculpem, <risos> é verdade. A intro era épica, mas sabes uma coisa interessante: a versão de DOS não teve direito àquela intro. Uh, e eu, eu experimentei. É porque o DOS que, mas, na altura uh... não tinha uma placa de som para aquilo. Não, até tinha, porque eu, eu por acaso agora, por questões de, de teste, até fui, achei curioso a ver a versão para a Amiga, obviamente joguei a versão no Amiga uh, emulada, não é? Uh, mas depois fui experimentar a versão da MS-DOS, e, um, e reparei que uh, a única, tinha uma, logo uma diferença, podia escolher CGA, EGA ou VGA na entrada, obviamente que isto é uma coisa de PC, não é? Um, tem uma banda sonora não tão interessante como a do Amiga, Uh, os efeitos sonoros são praticamente os mesmos, mas não tinha a intro. E a intro tinha uma música espetacular. A intro era espetacular. Épica. Ah, pá, é, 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 este, jogo, este jogo é tão bom. Uh, é daqueles que infelizmente não há a versão digital, obviamente, nem, nem sequer pode. Os eu encontrei. O tio Google ajuda, vocês já sabem como é que é. Mas é muito, muito bom. Ainda está muito bem, ainda se joga muito bem. Tem uma jogabilidade fantástica. Portanto, é de experimentarem. Uh, há uns sites que o tio Google tem que até dá para jogar no browser <laughs> e tudo. <laughs> Uh, portanto, vocês procurem. Uh, e se tiverem alguma dúvida quiserem mesmo saber como é que isto se joga, mandem-nos uma mensagem no Discord que nós, que nós respondemos, não há problema. Também e já sabem, vocês escolham o um personagem que, que quiserem no jogo, que aquilo vira ao disco e toca o mesmo. Exatamente, vira Eu ao disco disc e este. toca o mesmo. Eu sinceramente não achei <laughs> diferença nenhuma entre eles. Agora, uh, se alguém já jogou este jogo e tem conhecimento mais profundo sobre este jogo, Olha, diga aí nos comentários se sabe alguma coisa mais do que nós. É possível também, a gente também não sabe muito, não é? É o Alzheimer. E tu, Blade, o que é que vais trazer hoje para nós para amufar aqui a falhanga da boa? Vamos para o ZX Spectrum. Não tens mais nada para o Agora tens uma amiga mini não tens nada do amigo para falar. Vamos primeiro para o ZX Spectrum. Está bem. Mil. 982. Qual olha, é o olha, jogo? Foi. Penetrator. Ui, que, que jogo? Um é, sugestiva esse não é mesmo? É, é. é? Gosto Epá, muito de Penetrator. O jogo era simples. Pá, não era daqueles jogos que, que na altura tivessem uns visuais também. Era de 82. Não era simples, não. Mas é Não épico. era simples, não. Não, não era sim, nada simples, simples. Não era simples, mas tu percebeste. Até-me dar cabeçada no ecrã com esse jogo. No ecrã, no teclado e em tudo o que tivesse à nossa volta. O teclado não se estragava, mas o ecrã não partia. <risos> <risos> Andava lá, partiu o CRT com a cabeça. <laughs> Partias a cabeça antes. Exatamente. Não, mas olha, o jogo, nós continu... controlávamos ali, eu nunca percebi se aquilo era um avião, se era uma nave, sequer, mas também não interessa. E, era tu... Uma nave. e tu começavas, andavas ali, aquilo era um shooter, tu controlavas a nave para cima, para baixo, para a esquerda e para a direita e Mandavas uns, uns tirinhos para a frente e deixavas cair umas bombas. Era o que tu fazias. E eu depois... também faço isso na casa de bem. Então, depois sim. de comer cosida para fazer É muito parecido. É muito parecido. verdade. É. Agora, aquilo... Mas não é pela frente, é por trás. Aquilo depois tinha uma particularidade. Tu começavas, aquilo parecia tão simples, tão fácilzinho, porque tinhas umas montanhazinhas, tu desviavas, matavas os inimigozinhos, tinhas umas, umas torrezinhas com os radares embaixo, largavas as bombas e tudo. Isto era tudo muito giro, até que trocavas de nível. Como é que sabias que trocavas de nível? Mudava a cor. Exato. Essencialmente. E depois começavas a ter teto, ou seja, entravas numa gruta. E a coisa complicava porque já tinhas que controlar muito melhor para não te espetares e para te desviares das coisas. E depois vinha o terceiro nível. Que era um assim de lá em linhas muito direitinhas que era muito difícil de manobrar. Pois. É, era onde a gente se esperava e pronto, não partíamos o monitor porque ele partíamos a nossa cabeça primeiro. Depois aquilo facilitava para o quarto, na minha opinião, porque para mim o terceiro nível é que era o pior de todos. E depois chegavas ao quinto, que era essencialmente que um buraco onde tinhas que acertar com uma bomba para matar o boss, tecnicamente. Aquilo era um buraco que tinhas que acertar lá com uma bomba. Extremamente extremamente inspirado no, no episódio 4 do Star Wars, na verdade, Exatamente. para inventar a Estrela da Morte, não é? Então, e tu depois de passares isto, isto era maravilhoso. Ficava o todo escuro e começavas a ver foguetes. Que giro, acabavas e depois começavas de outra vez para trás. Só que não tinhas boss, no fim. <laughs> Ah, que espetáculo. Espetáculo. Genial. Ora, ainda é está é uma forma de aproveitar os assets do jogo. Olha, agora é exatamente a mesma coisa, mas, mas ao, ao contrário. contrário que acaba por não ser a mesma coisa, não é? Porque ao contrário, tem uma... As... Não há muitos um que jogos muito fazem tal tal que fazem isto, os de, de, de corridas, principalmente, fazem as exatamente, pistas ao contrário. Exatamente, os de corridas, naquela altura, que o espaço era muito limitado para, se, para, se, para, ter, para armazenar mais pistas as e de mais assets tudo. nos jogos, era a mesma coisa, mas, mas ao contrário. Mas o jogo era muito bom. Uh, é... eu lembro-me de ter jogado isto Dá partir eu a cabeça. muito bem ter jogado isto acho que a gente jogou isto, que teve um spectre mas o jogo, o jogo era terrível era, e aliás eu, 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 é, terrível, vá, eu, eu vou dizer isto vou ser mauzinho, graficamente o jogo mesmo para o espectro, não é não é graficamente muito, muito exigente, digamos assim mas estamos a falar de um jogo de 82, tem calma sim, sim, claro que sim, mas eu, eu estou a dizer não era muito exigente, tendo em conta aquilo que nós obviamente que eu não joguei esse jogo em 82 eu tive sim. um Spectrum em 88 uh, e, portanto, quando eu entrei no Spectrum já ele estava praticamente no fim da sua vida. Sim, né? já, Pelo menos vez, eu tinha, muito é mais apelativas. Eu joguei muito nesse género de, de, de side-scrolling shooters como este. Um, joguei, por exemplo, o R-Type. E o R-Type, em termos gráficos, era fantástico. Era outro em termos sonoros, era fantástico. Um, mas, mas, acho que, mas acho que sim. Acho que estes outros acabam por ser o primórdio, não é? E, e acabam por também. A trazer que era uma das neste caso uma das grandes uh, uh, um dos grandes pontos de venda do do espectro trazer a emoção das arcades para casa uh, e, e acho que era esse foi um dos objetivos e, e, e foi conseguido e foi conseguido com muitos títulos pode ser pode não ser este o melhor exemplo mas certamente é um, um título fantástico que uh, eu lembro -me, lembro -me bem do jogar lembro bem do jogar e lembro que ele era bastante difícil Uh, não sei se partia algum joystick. Daquilo também, na altura, aos Quickshots, bastava a gente jogar com eles, eles partiam-se naturalmente, não é? Aquilo também não levava muito, não era preciso muito para eles partirem. Uh, ainda é algum... por isso que aquilo se chamava Quick Shot. Era, quick quick shot. Shot. era, era, só, era <laughs> só usar uma vez. Bem, uh, bom fim, obrigado. Uh, e acho que está na altura agora de passarmos à nossa próxima secção, que é o quê? Que é o que vem, vem, vem. aí? O que vem? A sugestão indie da semana jogar preparem-se. Agarrem só o vosso assento, que isto hoje vai andar de força. Até já! E na nossa sugestão indie desta semana, Source of Madness é talvez um dos mais belos side-scrolling roguelites que tivemos o prazer de jogar. Passado num universo totalmente inspirado em H.P. Lovecraft, o nosso personagem é um acólito das Loomlands que vai tentar descobrir os segredos da misteriosa cidadela chamada Tower of Madness. Um dos pontos fortes que a Carrie Castle, a desenvolvedora, apostou em Source of Madness, foi a de Mundos Procedurally Generated, recorrendo ao uso de Machine Learning com inteligência artificial. Se esta particularidade já era bastante comum em títulos do género, é agora levada ao próximo nível com a introdução de inteligência artificial. Em cada tentativa que vamos certamente ter que ser derrotados para mais tarde sair vitoriosos, a cada recomeço os inimigos são completamente diferentes e, acima de tudo, com habilidades também ligeiramente distintas iremos também recolher blood e blue orbs dos inimigos vencidos para comprar upgrades permanentes e assim facilitar as próximas batalhas. Source of Madness traz-nos uma experiência visual inigualável, totalmente imprevisível e com ambiente e grafismos excelentes que certamente vão agradar os amantes do género. Portanto, se estão à espera de um jogo acessível em que rapidamente vão chegar ao fim? E nos nossos truques e dicas de hoje, quem não se lembra do fantástico ninja que comia guloseimas? Pois é, em 1992 a Gremlin Graphics lançou para o Amiga Azul, um side-scrolling platformer que muitos provavelmente não sabem era para ser concorrente direto do Sonic. Batalhas de criaturas estranhas à parte, se quiserem ter a possibilidade de escolher o nível onde começar, basta que no ecrã inicial onde aparece a frase Press Fire to Start, escrevam Goldfish e depois podem usar as teclas F1 e F6 para escolher o nível onde querem começar. E no nosso segundo jogo de truques e dicas desta semana, vamos voltar à Sega Saturn, ao Virtual On cyber Cybertroopers. E, aqui, se quiserem jogar com o Jaguarandi, basta no ecrã onde diz Press start carregarem no D-Pad para baixo e no L e R ao mesmo tempo. A partir daqui, vão poder jogar com o Jaguarandi. Quem é o Jaguarandi, caralho? <laughs> Deixe-me jogar para engraçado. descobrir. <laughs> Tens que jogar para descobrir, não é? Quem é o gajo? <laughs> Maldinha, é assim, chegámos ao fim de mais uma sefazada, não é? Uh, cada vez mais curtas esta sefazada. Quer dizer, eu, a gente aqui a gravar tem esta edição. Tá uh, mas depois a gente adiciona lá coisas pelo meio que aquilo fica um bocadinho maior. Já sabem, o, o exercício do costume. Exato, a gente mete lá uns segundinhos. Já sabem, o exercício do costume. Deixem o vosso like, subscrevam, partilhem com os vossos amigos. Não se esqueçam de ir à nossa página do OnlyFans para... But... Ai, não, pera aí. Afinal a gente... Perdeste, perdeste. Não, não enganei-me. <laughs> uh, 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 já sabem, partilhem. Continuem aí desse lado uh, connosco que já sabem, para a semana voltamos com mais uma sefazada Portanto, joguem muito e até para a semana. Descubram um o canhão de Jaguarandi, fiquem bem e joguem muito. <laughs>